With great power comes great responsibility. What's up? Spider sense is tingling. Para receber os vídeos do canal, é importante que você se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Salve rapaziada, beleza? Mano Fox falando, estamos de volta aqui no GTA V com o Desafio dos Heróis, galera. E hoje vamos ter aí o time Animatronics versus o time dos Heróis, galera. Vamos fazer aí um parkour bem legal aí, bem difícil também, né? Com esse Street Blazer aí, Aqua, galera. E terão que levar aí os seus parceiros até o final do parkour. Vamos ver qual vai ser o time vencedor de hoje, galera. Antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, marca o sininho. Não perca nenhum vídeo, galera. Ajuda o canal aí a crescer. Valeu, e agora chega de papo e vamos pro desafio. Your friendly neighborhood Spider-Man at your service. Thank you.
Don't mind me, just your friendly neighborhood Spider-Man. Chegamos ao final de mais um Desafio dos Heróis aqui no canal, galera. E os vencedores de hoje, o time vencedor de hoje foi o time Animatronic, galera. Conseguiu passar aí com uma única dupla, que foi o Glitch Trap e o Ghost, galera. Só eles conseguiram passar por esse parkour aí mega difícil. Valeu? Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Valeu. Falou.